Lanche, eu acho. Lanche. Aqui fica melhor. Falamos sobre a situação internacional, sobre os conflitos, e ele disse que está tranquilo. Então eu perguntei para ele se ele tinha medo de uma possibilidade de um novo confronto com o Iraque. Ele disse que não. Depois perguntei para ele se ele se preocupava com a inflação norte-americana. Ele também disse que não. Perguntei então para ele se ele estava temendo que o seu concorrente maior, Bill Clinton, ou Clinton, conseguisse vencê-lo nas eleições dos Estados Unidos. Ele disse que não. Finalmente, então, perguntei para ele se ele temia que o Itamar poderia assumir a presidência do Brasil. Ele disse que sim. É o preço de fábrica Empório. Aqui você sempre encontra preço baixo. Ai, gracinha de comercial, né? Pena que não fui eu que apresentei. Coisa gostosa. Então, doutor, está tudo bem? Está tudo bem. Tudo bem, não você, não vai. Não, doutor, eu estou falando dele. Dele? Dele, doutor, do meu segurança. Ah, sim. Bom, eu diria que o seu segurança teve uma repentina perda de consciência, motivada por um choque nervoso de grande intensidade. Eu peço apenas 24 horas de repouso absoluto. Então ele vai ter que ficar em repouso? Não, não, não. O repouso é para o senhor. O amigo anda muito nervoso ultimamente, hein? Bom, é isso. Até logo, hein? Obrigado. Número 3, capivara. Deixa eu ler mesmo. Você não assiste meu programa? Deixa o Silvio ler as respostas, aí ele vai perguntar, aí você diz, né? Tá certo? Olha lá, ó. Resposta 1, pré, 2, ratão, 3, capivara, 4, leve. Você arrisca na? 3. Capivara, você acha? Você acha que a capivara é o maior roedor do Brasil que habita aqui nas redondezas do polo petroquímico? Eu tenho um em casa. Coisa. Você mora com a sua sogra ou não? Ah, ela mora na redondeza também. Ok.